Por fim, essa tribo aqui já diz mais respeito a gente, que os Melitenes são praticamente das Américas e muito diversificados na região neotropical. Tem um grupo, né, Fisiodina, que é mais comum até no Paleártico, o grupo todo da região Paleártica, Fisiodina é mais diversificado nas Américas, mas todos os outros gêneros desse grupo, e os mais interessantes, são de uma futura e recente invasão do ambiente tropical na América Central e do Sul. A grande maioria das espécies desse grupo, todos, inclusive da Europa, da Ásia, da América do Norte e todos os neotropicais que a gente conheça, de tudo que foi criado até hoje, todas as lagartas vivem em grupos, são gregárias. Tá bom? Aqui tem alguns então, exemplos. As Meliteia, que o Hansky estudou para fazer toda a teoria de metapopulações, são desse grupo. A ecologia de borboletas moderna surgiu com os trabalhos do Ehrlich e dos seus alunos trabalhando com os fisiotes, dentre outras, na América do Norte. E aqui a gente tem vários gêneros, ninguém sabe muito bem a definição de cada um deles, falta uma taxonomia adequada. A última revisão é de 81, por um senhor que trabalhava no Museu Britânico e que nunca viu um grupo de Meliteine tropical vivo. Então tem muito a ser feito. Como eu já falei para vocês, primeiro dia de aula, a famosa tegosa Claudina, a gente não sabe o que é. Até o Roberto me cobrou ontem, ele falou, mas você falou que a minha é Claudina lá no Foz do Iguaçu. Se você olhar alguns padrões, você olha a revisão do Higgins, você fala, isso coincide com Claudina, podem usar o nome. Mas deixo aberto aqui, claro, que a gente não sabe quantas espécies são e qual e como se define cada uma delas. Tá bom? Na região de São Paulo existem 4 espécies que se confundem e outras 2 que você até consegue separar. Então, se pegar um monte de gênero, tem o gênero Heresia. Todas as heresias são miméticas de Itomínia, Creine, só que não é um gênero monofilético. Então, várias linhagens que são miméticas, alguém, é mimético, parece um Helicônio, parece um Itomínia, é Heresia. Não obrigatoriamente, isso é um único grupo. Então, falta trabalho nesse grupo, estimulo quem quiser trabalhar. Não tem nem biologia feita para muitos deles, só se conhece maturos de algumas tegosas, de algumas ortilhas, inclusive ortilha Itra. O Dalmeida, no século passado, fez uma publicação que tem fotos, mas um trabalho muito simples, né? Dada as condições de documentação fotográfica da época, que tem Antanassa Hermas, e é só. E por fim, esse grupo aqui, o Junonini, né? Pelo próprio nome vocês falam, o Junonini está aqui. Essa aqui que é a discussão que eu falei para vocês, que algumas pessoas incluem Junonini como parte de Calimini, porque elas são muito próximas e algumas espécies mudam de posição. Talvez seja mais interessante que Calimini seja o único grupo que inclui Junoni. Quando a gente estudou, Junonias eram Calimini, né, Lucas? Se eu não me engano. O grupo é muito diversificado, mas nas Américas só tem Junonia e Hipolimnas, que não ocorrem aqui na parte sul, próximo. Então, a Junonia que todo mundo conhece. E aqui vários outros gêneros, espécies do resto do mundo. As Hipolimnas que estão relacionadas a mimetismo. E tem uma espécie que ocorre no Brasil que a gente ainda não sabe até hoje. Que elas chegam sozinhas, que foram trazidas por alguém, porque elas comem batata doce, né? Então vai que veio com alguém da África. Hoje imagina-se que elas realmente voam muito bem e cruzam o Atlântico. Então tem populações desse bicho. Uma população famosa que foi publicada, foi coletada na região de Rancharia. E no Nordeste é muito comum, na região de Pernambuco, Paraíba. Eu coletei lá esse bicho, mas não dá para saber se eles chegam migrando ou se eles vieram trazidos com seres humanos que trouxeram culturas com larvas, tá bom? Mas algumas espécies, essas fêmeas são miméticas de Danaus. Foi coletado em ilhas oceânicas, né? Aquele Pedro e São Paulo, essas ilhas aí, tem registro delas, né? Em barco em alto mar também tem registro. É o que sugere uma possível chegada espontânea. Mas elas não mantêm populações muito boas, é raro de ver. Como eu falei para vocês, eu coletei uma única vez um bicho acabado, quebrado. Estava em petição de miséria. Que se falasse para mim, chegou da África ontem, era muito crível. Está na coleção aqui do museu. Foi em uma região de Agreste, em Pernambuco. Aqui agora para mostrar para vocês o grupo de Coine. Como eu falei para vocês, essa tribo não é um grupo monofilético. De novo, são um monte de espécies diferentes.
que são consideradas coine. Eu acho que o que levou elas a serem consideradas como um grupo coeso são porque são neotropicais, de floresta quente e úmida, e porque comem frutas apenas e não vão em flor, e por isso muitas delas são similares, convergem com Caraxine. Próximo. Não posso adiantar um pouco para a gente não passar o tempo. Então aqui, ó, Colobura, Histories, Tigridia, as biotes, esse bicho aqui que é muito raro, a gente, que é piscina, e Esmirna. E aí, finalmente, a linhagem Satiroide, que é a maior linhagem, tanto é que merece uma aula só para ela, pelo menos para o Satirino, né, Edu? O grupo irmão de toda a linhagem Satiroide é uma subfamília que ninguém sabia a posição dela até praticamente os anos 2000, quando a gente publicou a nossa filogenia de linfase morfológica, porque as larvas deram, já tinha publicação sobre larva e tinham tudo ali para mostrar que esse grupo é Satiroide. Então, algumas filogenias antigas do Ehrlich, ele coloca a Calinagine como grupo irmão de todo mundo, o grupo irmão da maior parte dos linfálides. Na verdade, era apenas, né, algo relacionado a esse grupo. Próximo, Edu. Só tem um gênero, que é o gênero Calinaga, que antes tinha uma única espécie, com várias subespécies, e hoje, assim como o Telervo, alguns pesquisadores perceberam que são espécies bem definidas, mas não muda muito, o padrão é sempre o mesmo. Tá? Umas têm mais branco, outras têm menos, mas Calinaga, todas as espécies conhecidas hoje são muito similares. E as lagartas têm, dentre outras características, aquela cauda bífida, né? Que são dois prolongamentos no final da larva, que o Satirini tem, para mostrar sobre isso para eles. Né? Toda a linhagem Satiroide, gente, a característica principal de lagartas é que no final da lagarta ela tem um rabinho bífido. Caraxine. Distribuição mundial, maior diversidade é na África, só o gênero Caraxes, acho que se contar as espécies de Caraxes tem o dobro de todos os Caraxines das Américas. O voo é muito potente e rápido, elas têm musculatura muito poderosa de voo, então o tórax é sempre muito gordo, né, muito robusto. E muitas espécies são especialistas de dossel, vivem na copa das árvores. Tá bom? A maior diversidade é de floresta tropical, seja aqui ou seja na África, mas existem tanto espécies de ambiente aberto, incluindo o semiárido, tem algumas fontâneas que são tipicamente de caatinga e cerrado, e até altitude, até mais de 3 mil metros. Então, um pouquinho de exemplos, né? Preponas, Memphis, Zaretes, Agrias, que agora é prepona, né? O gênero Agrias já não existe mais. Agrias é apenas uma prepona ricamente colorida e com vermelho. Caraxes e um outro gênero da África.